Cerquita de ti já está entre nós. Muito boa linha. Rádio Disney da América Latina passou Cerquita de Ti, claro, aqui no Brasil a gente também pôde escutar às 8 horas da noite. E eu não gravei a minha reação quando eu ouvi a primeira vez, mas vocês já viram aí como é que eu fiquei, né? E fiquei meio emocionado, cara. Pra ser muito sincero, antes da gente ouvir aqui junto, eu não tava esperando muita coisa dessa música, não. Eu tenho um grande problema de não gostar de cara de algumas músicas, né? Tipo, o álbum anterior do João, por exemplo... O Pirata eu não tinha gostado e hoje eu amo. E aí quando eu ouvi ali só aquela introduçãozinha que o RBD tinha postado, eu achei que não tinha muita cara do RBD. Eu achei que eu não ia gostar muito e tudo mais. Mas eu amei. Vamos escutar junto agora aqui? Bora! Esse vídeo vai pegar direito autoral mesmo, espero que não seja bloqueado em lugar nenhum, não vai monetizar obviamente, mas bora escutar juntinho, Cerquita de Ti. A primeira música de fato dessa volta do RBD, porque a gente teve sempre estado aqui, né? Só que... Sem a Dulce, depois Dulce entrou, enfim, agora os cinco ali. Bora. Tá vendo, esse comecei aqui que eu falei que não gostei tanto, porque eu acho que não tinha gostado, no caso, né? Que eu achava que não tinha tanta cara de RBD. Déjate ver, extrañarte fue tan natural. Deixar de sentir sua falta foi tão natural. Eu, no começo, eu comecei a ouvir o Christopher cantar. Falei, não vou gostar desse negócio aqui não. Mas eu curti. Puedo entenderte y llorar es de lo más normal. E a gente acha que ela vai ficar só aqui, né? Aqui a música já dá um ganho pra mim já. A música já vem aqui pra cima já, aqui ó. Imagina isso ao vivo, dona Perrona. Ah, você vai entregar muito pra gente. E a batidinha gostosinha, mano. E aí, eu acho que foi esse o pulo do gato quando eu escutei a primeira vez. Por quê? É uma coisa que eu sempre falei e eu acho que a Dulce, como ela sempre foi a base do RBD ali, né? A voz dela sempre foi muito presente no refrão e tudo mais. Ter Dulce no refrão de RBD é RBD. Nesse momento ganhou meu coração de uma forma que eu não sei explicar. Olha como destaca mais a Dulce. Cerquita de ti. Que gostosinho, né? Será que vem clipe aí? Que bonito que nos encontramos. Que nos encontramos. Nos juntos y nos abrazamos. Nadie nos creía, pero le... Que idiota. Eu sou meio boiolinha às vezes. Ai, que gostosinho. Logramos. Ha sido difícil, pero aquí estamos. Qué bonito que nos encontramos. Ay, ay, ay. Mas aí é que me pega um pouco pra mim aqui. Vamos. Qué bonito que nos encontramos. Más bonito si nos abrazamos. Nadie nos creía, pero lo logramos. Ha sido difícil, pero aquí estamos. El amor que doy. Ai, meu Deus! Que
Tem que ter, tem que ter, tem que ter. Imagina isso ao vivo. E a voz da Maite também tá bem presente. Precisa. Ai, eu já tô viciado na música, cara. Eu achei ela perfeita, eu achei ela perfeita. Eu achei que eu não fosse gostar. Tem parte pra todo mundo. O Christian, achei que ele cantou pouco até nessa música, mas acho que depois, bom, vai ter várias partes, a gente sabe que ele vai arregaçar nesse show. É, e Christopher também cantou só um pouquinho no começo. Mas eu achei que teve ali um pouquinho de todo mundo, né? Mais as meninas, em especial as meninas ali. A música, ela começa num ritmo, depois ela muda e fica extremamente gostosinha de dançar. Os agudinhos. Ai, cara. Eu acho que vai ter tanto improvisinho nessa música, vai ter agudo. Eu acho que vai ser maravilhoso. Vai ser maravilhoso escutar isso no show. E até que enfim saiu uma música, porque a gente tava se perguntando, será que não vai ter uma música nova pra gente escutar na turnê, que já começa agora dia 25 de agosto? E sim, tem Cerquita de Ti, né? E aí, você gostou dessa música? O que você tá esperando pras próximas? Claro, já tem algumas que a gente já tá esperando, que a gente já ouviu alguns spoilerzinhos, né? Que eu particularmente já amei, mas esse é um grande problema também, porque às vezes a gente ouve só um pedacinho e a gente ama. E quando escuta ela inteira, você fala assim, esperava mais. Nesse caso foi o contrário, eu não esperava tanto e eu gostei muito dessa música. E eu acho que vou ficar viciado. Daqui a pouquinho já tá saindo aí no Spotify, né? Essa versão foi que saiu na rádio Disney. E é isso, agora é decorar pro show da RBD. E aí, você gostou? Cerquita de ti.